assim, e bola queimar, escolhe dois, três ali, você sabe muito bem que o futebol é assim. E aí é onde a gente vai ter que tirar para o ofensivo. E a área faz ali a bola quebrada de primeiro ali, né? Para dar aquela raspada, tá? É um ajudando o outro, como um grupo de fato. Vocês têm mostrado isso a cada compromisso. Deus abençoe vocês. Bom trabalho. Isso aí, gente. Vamos lá para esse jogo, Deus abençoe. Pediu, todo mundo pediu. Responsabilidade com as informações que são soltadas por aí. Hoje fui surpreendido por essa do Cachoeira. Estava lá no hotel. Meu pai, inclusive, mandou para mim: Cachoeira, vai sair, meu filho. Não deixa sair. E aí eu fui verificar, né? Não há nada, né? Vai acontecer agora na reta final muita sondagem em cima dos atletas, né? Até porque o contrato acaba em abril, se jogar no outro, eles vão ter que se recolocar no mercado. As pessoas, eles têm contrato com o Joinville e multa rescisória, né? Ninguém vai ficar em definitivo no clube, né? Mas tem uma multa. Se a multa for paga, ele pode sair, sim. Não é o caso do Cachoeira, o próprio empresário dele me ligou durante esses boatos todos, disse que não tem nada. Inclusive, como você mesmo disse, a janela para Portugal já está fechada, então não faz sentido nenhum, né? Mostra que é uma fake news ainda mal construída. E a tendência até que a gente consiga renovar com o Cachoeira. Que ele fique mais tempo no Joinville e a gente empreste o Cachoeira na sequência da temporada para ir num outro time aí. Ele está fazendo jus, né? Está sendo certamente sondado. É isso, cuidar com as informações. Se prejudica em véspera de jogo, né? Complicado, isso só atrapalha. Basta o futebol, perdeu a bola, pressiona. Vamos dar bobeira não, bora. Todo mundo marcando pra caralho. Chega de tomar gol, todo jogo estamos tomando porra de gol, caralho. Os caras estão fazendo, estamos tomando. Vamos marcar pra caralho, vamos fazer a gol, vamos fazer o vencedor. O que a gente quiser, vamos botar a bola no chão, fazer os caras correr do jeito que quiser, vamos mandar no jogo. A vitória hoje aqui, a classificação nossa tá garantida, cara. Vai depender, mas tá garantida, então não podemos dar bobeira hoje. Realiza a vitória hoje. Bora, bora. Tô merecendo essa vitória. Vai dar certo, vai dar certo. Perdoa eu, Senhor, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que são ofendidos. E não deixe de cair em tentação, mas livrai do mal. Amém, Senhor. Pai, deixe de graça, Senhor, no rosto. Bendito os vossos trás, mestre. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Bora, bora, bora. Jogo hoje, hein? Bora, thank you.
gente passa a rodada pra você. Deixa eu ver o Mamute. Ele briga, ele coloca na frente, cai. E ele tá dando pênalti. Pênalti para o Joinville aos 31 minutos do segundo tempo. Reclama por ali o Bruno Leonardo. Pênalti para o Joinville em cima de Yuri Mamute. Pênalti para o tricolor no oeste do estado. Varley de perna direita, ele bate. Tá lá dentro. Tricolor, tem gol do Jack na Arena Condá. Varley na cobrança de pênalti, esperou até o último minuto, tira a velocidade, dá um tapa na bola, ela morre no canto, o goleiro morre no outro, empata o jogo Joinville na Arena Condá. Anderson, ele coloca na frente, ganha na velocidade, vem o volantão se aventurando como um ponto. Anderson cortou pra dentro, é pênalti! Penalidade máxima para o Joinville, pênalti em cima de Anderson. 47 minutos do segundo tempo. O que é o tal do futebol, senhoras e senhores? O 2x2 encaminhado, num contra-ataque puxado por um volante. Anderson faz o corte. Bruno Leonardo, o autor do pênalti do Mamute, é o autor do pênalti do Anderson. Autorizado, Yuri Mamute, perna direita, bateu. Tá lá dentro! Coisa linda, hein?
Vitória com cara de Jack, rapaz. Só queria dizer pra vocês duas coisas. Muito obrigado, entendeu? Sofrer, acho que no futebol eu falo que tem que saber sofrer. Não tem que saber sofrer nada, mas nós soubemos. Na hora que precisou ali, foi o grupo quem entrou, deu, correspondendo. Pô, quem tá entrando tá mudando o jogo. Isso mostra a força do grupo. Verdade. Estamos cobrando, sendo cobrado, todo mundo tá aceitando e só temos a crescer. Então, agradecer a Deus, pedir proteção aí. Ninguém se machucou e vamos embora que tem muita coisa pra nós ainda. Bora. Cara, a vitória a gente não tem nem o que falar, né? A gente vem buscando aí há muito tempo essa vitória. Sabemos que, porra, é complicado vencer o jogo, né? Principalmente quando se trata do Jack, tem que ser bem sofrido. Mas eu acho que aí tem um gostinho especial. Só tenho a agradecer aí todo o pessoal que veio aqui nos prestigiar. Pessoal de casa também que vem torcendo, vem nos apoiando e incentivando. Nós precisamos muito desse apoio para conquistar nossos objetivos. A gente fica feliz, né? Vencer da Chapecoense aqui fora de casa, a gente sabe que é um jogo muito difícil, é um confronto complicado. Um clube de expressão também no nível nacional. E agora a gente segue em busca dos nossos objetivos e vamos para cima. Fecha aqui, pessoal!